Olá, turma, sejam todos bem-vindos a mais uma aula do Projeto de Vida. Eu sou o professor Eberson Cardoso, serei o seu professor aí durante a nossa aula de hoje. E por falar nessa aula, vamos ver qual é o objeto de conhecimento? Olha só, Projeto de Vida e o Protagonismo Juvenil. E no detalhamento, Protagonismo Juvenil e a relação com o Projeto de Vida, a participação dos jovens para a transformação social, as minhas contribuições para uma sociedade mais justa e os impactos sociais do seu projeto de vida. Isso mesmo, turma, hoje nós vamos falar sobre protagonismo juvenil. Está preparado? Vamos lá então para a nossa aula. É isso aí, turma. Então sejam todos bem-vindos à nossa aula do Projeto de Vida, onde nós vamos falar sobre o protagonismo juvenil. Isso mesmo, vamos falar aí sobre o protagonismo juvenil. E antes de iniciar a nossa aula, a gente tem aquela convidada especial que está sempre aqui participando com a gente, não é? Estou muito feliz em poder participar das aulas do Projeto de Vida junto com meus colegas da segunda série do ensino médio. E acho que, assim como eu, todos estão ansiosos para saber qual o tema da nossa aula de hoje. Olha só, Cleidisman, a turma já sabe até qual é o tema da nossa aula de hoje. Hoje nós vamos falar sobre protagonismo juvenil. Mas antes da gente começar, Cleidisman, a falar sobre o protagonismo juvenil, é importante a gente entender o que é protagonismo. Olha só essa caixa de texto que o professor traz para vocês. Protagonismo é quando alguém assume um papel importante e ativo em algo. É como ser o personagem principal de uma história, aquele que toma a frente e faz as coisas acontecerem. Isso é o protagonismo. E aí, quando nós olhamos num contexto social e político, o protagonismo, turma, refere-se à capacidade das pessoas de assumirem ali um papel ativo e de liderança em questões que afetam as suas vidas e as comunidades, a comunidade onde ele está inserido, que afeta ali quando ele toma a iniciativa e assume ali a frente de decisões, ou então toma iniciativa em algumas medidas que vai afetar a sua própria vida, ou então a vida da comunidade ou das comunidades em que esse indivíduo está inserido, tá bom? Olha só, e quando os membros de uma comunidade se tornam protagonistas, eles não apenas reconhecem os desafios e problemas enfrentados, mas também passam ali a se organizarem e tomarem medidas para enfrentar estes problemas, tá? Isso pode envolver desde defesa dos direitos básicos, como acesso à saúde e à educação, e até a promoção de mudanças estruturais em políticas públicas. Então, quando a gente tem o protagonismo acontecendo, a gente vê mudanças também acontecendo. Então, é importante, quando a gente pensa em protagonismo, pensar ali em pessoas proativas que tomam iniciativas para promover uma mudança para si ou então para a comunidade como um todo, a comunidade que ele está inserido ou as comunidades com quem ele mantém ali as suas relações interpessoais, enfim. Esse é o protagonismo. Só que daí, turma, nós vamos falar sobre o protagonismo juvenil, que é com você que a gente quer falar, tá? Olha só, o protagonismo juvenil é quando os jovens, ou seja, quando vocês passam a assumir o controle e começam ali a liderar coisas importantes na sociedade. E aí, você tem feito isso? Você tem sido um protagonista juvenil dentro da sua comunidade? Ou para a sua própria vida, você tem sido protagonista da sua própria vida? Olha só, não são só
espectadores que recebem informações ou participam de programas de ajuda. São os próprios protagonistas atuando para mudar e melhorar suas vidas e comunidades. Então, protagonista juvenil, protagonismo juvenil acontece quando a gente vê esse jovem atuando para mudar a sua vida e também a vida da comunidade em que ele está inserido ou das comunidades com quem ele se relaciona, influenciando ali, trazendo mudanças de alguma forma para dentro dessas comunidades, tá? O protagonismo juvenil, turma, vai além de apenas participar, tá? Não é só estar ali e participar que eu estou sendo protagonista, um protagonista juvenil ali naquele contexto, tá? Ele vai bem além dessa questão da participação, tá? Sobre os jovens tomarem a frente, a ter ali a iniciativa, tomarem a frente, sendo criativos e se envolvendo em assuntos que importam para eles e para todos, tá? Ser protagonista não é só participar ali ou estar interagindo com algo que está acontecendo, que está promovendo mudança dentro da comunidade. Mas é também tomar a frente, tomar iniciativa, iniciar projetos, tomar iniciativas que vão promover mudança na sua vida ou então na vida da comunidade ou das comunidades onde esse jovem está inserido. E aí você, que é um jovem, já parou para pensar, se você já parou para analisar se você está sendo protagonista, se você é um protagonista juvenil dentro da sua comunidade, se você está tendo essas atitudes de protagonista? Olha só, isso pode significar fazer trabalhos voluntários, liderar movimentos sociais, lutar por direitos, promover igualdade e outras formas também de contribuir ativamente para o bem-estar de todos. Então, vejam só que existem diferentes formas de ser protagonista juvenil. Talvez seja a hora da gente começar a pensar e começar a ter uma atitude de protagonista, né? Começar a buscar soluções, achar soluções que possam melhorar a nossa vida, melhorar a vida da comunidade em que nós estamos inseridos. Olha só, no contexto social e político, vemos o protagonismo juvenil quando os jovens se envolvem em iniciativa para melhorar suas próprias vidas e as de quem está à sua volta. Então, dentro de um contexto social e político, o protagonismo acontece quando os jovens começam a se envolver em iniciativas para melhorar suas próprias vidas e de quem está à sua volta. E aí isso vai acontecer de diferentes formas. Olha só essa imagem que o professor traz. A gente tem essa melhoria acontecendo no contexto social, nós vamos ver isso acontecendo em movimentos sociais, em organização de projetos, questões ambientais, defesa dos direitos humanos, enfim. Isso pode acontecer de várias formas, em várias atividades. Depende do jovem de ter aí essa iniciativa para começar a promover essas mudanças. A gente sabe que na comunidade em que nós estamos, sempre tem algo que pode ser melhorado. E aí cabe a nós, como protagonista, aqueles que querem ser protagonista, tomar a iniciativa de buscar soluções. E a gente tem aqui, olha só, uma variedade de campos que podem ser trabalhados e desenvolver aí o seu protagonismo juvenil, tá bom? Só para a gente entender, então, como o protagonismo juvenil pode funcionar na nossa vida. E aí surge aquele questionamento, né, professor? Qual é a relação entre o projeto, entre protagonismo juvenil e o projeto de vida, tá? Como é que isso acontece? A gente vai ver isso sendo influenciado, isso acontecendo, mais uma vez, no contexto social e político, em movimentos sociais, organização de projetos, questões ambientais, defesa dos direitos humanos, enfim. A gente consegue ver o protagonismo juvenil acontecendo e desenvolvendo aí em diferentes campos, em diferentes áreas, certo? Olha só. Nossa, professor, isso está ficando cada vez mais interessante. Mas surgiu uma dúvida aqui.
O que tem a ver o protagonismo juvenil com o projeto de vida? Boa pergunta, Cleidisvan. Olha só, existe uma forte conexão entre protagonismo juvenil e o projeto de vida. O projeto de vida, turma, engloba os objetivos, sonhos, valores e decisões que alguém faz para o futuro. Não é isso que é o projeto de vida? Não é o nosso planejamento para nós realizarmos ali nossos sonhos, crescer ali profissionalmente, pensando no nosso futuro? E o projeto de vida não é aquela bússola que a gente fala, para aquele GPS para mim alcançar um objetivo lá na frente? O projeto de vida é onde eu vou traçar ali um mapa para chegar em um determinado ponto, um determinado objetivo. Então, o projeto de vida, ele engloba todos esses objetivos, sonhos, valores e decisões que alguém faz para o futuro. Neste contexto, o protagonismo juvenil pode ser visto como uma maneira de dar vida a esse projeto, já que permite que os jovens possam agir ali de acordo com os seus valores e sonhos, buscando, turma, mudar a realidade de acordo com as suas convicções, tá? Só para a gente entender aí essa relação do projeto de vida com o protagonismo juvenil. E a gente tem vários exemplos ao longo do mundo, na história, de jovens que tomaram a iniciativa e foram protagonistas da sua vida, foram protagonistas juvenis, mudaram ali a sua vida e também mudaram a sociedade como um todo. A gente tem aqui, Cleisvan, hoje a presença da professora Gabriela, que vai trazer aí um vídeo, vem aí com um vídeo falando pra gente um pouco mais sobre o protagonismo juvenil. Vamos ver, olha só. Olá, meus queridos, eu sou a professora Gabriela Costa e nós vamos conversar um pouco sobre o protagonismo juvenil. O protagonismo juvenil está relacionado ao projeto de vida, que representa os objetivos e valores futuros de uma pessoa. Dessa forma, os jovens podem usar o protagonismo para agir de acordo com esses valores, buscando transformar a realidade conforme acreditam. Quando os jovens se tornam protagonistas das suas próprias vidas, eles assumem responsabilidade por seu desenvolvimento pessoal e pela construção de um futuro que desejam. Isso envolve não apenas pensar em si mesmos, mas também em como podem contribuir para o bem-estar da sociedade em que estão inseridos. Perfeito, turma. Entenderam aí essa relação do protagonismo juvenil? E aí a gente tem, olha só, mais uma cartela para explicar melhor aí essa relação entre o protagonismo juvenil e o projeto de vida. Olha só. Protagonismo juvenil é a expressão da participação ativa dos jovens na sociedade, contribuindo para o desenvolvimento de suas comunidades e do país, enquanto buscam alcançar seus objetivos pessoais. Ele representa um passo importante na construção da cidadania e na promoção da democracia, tá? Só para a gente entender aí mais essa relação entre o protagonismo juvenil e o projeto de vida. Olha só, a participação dos jovens para a transformação social e o protagonismo juvenil. A participação dos jovens para a transformação social e o protagonismo juvenil estão intrinsecamente interligados, ou seja, eles estão ali juntos, não tem como separá-los, pois ambos envolvem o engajamento ativo e a liderança dos jovens na busca por mudanças positivas dentro da sociedade, tá? Na sociedade ali em que eles estão inseridos. A participação dos jovens é fundamental para a transformação social em diversos aspectos. Eles representam uma força dinâmica e criativa na sociedade, capaz de impulsionar mudanças significativas e positivas em diferentes áreas. Então, vejam só, turma, a participação dos jovens é fundamental, a sua participação é fundamental para que ocorra ali uma transformação social em diversos aspectos, principalmente dentro da sociedade. Então, você se envolver em questões da sociedade
acaba colaborando para que ocorra ali uma transformação social dentro da comunidade que você está inserido. E eles representam, vocês jovens, representam uma força dinâmica e criativa dentro da sociedade. Vocês são capazes de impulsionar essas mudanças significativas e positivas em diferentes áreas. Certo, turma? E olha só, a gente vai ver então a participação de vocês sendo importante nesse sentido de promover aí transformação social dentro da sociedade, dentro do meio social em que vocês estão inseridos, certo? E de que forma isso pode acontecer? Olha só, tendo voz e representatividade, onde os jovens trazem aí perspectivas únicas e novas ideias para os debates sociais e políticos. A sua participação garante uma representatividade mais ampla e diversificada nas discussões sobre questões que os afetam diretamente, como educação, emprego, meio ambiente, saúde mental e entre outros problemas que a gente vai enfrentando aí ao longo da vida. Então, ter voz e representatividade é importante para o jovem para se tornar ali protagonista, porque a gente tem que ter voz e representatividade nessas questões que acabam impactando ali, questões que afetam diretamente a nossa vida, né? A vida dos jovens, como educação, emprego, meio ambiente, saúde mental e várias outras coisas que a gente precisa estar ali também opinando, tendo representatividade, tendo voz, participando. A gente não pode deixar com que as pessoas escolham para a gente o nosso futuro, as nossas questões que nós temos que estar ali opinando também, tendo voz e representatividade para essas decisões que são tomadas, tá? Também tem a questão da inovação e criatividade. Olha só, os jovens são muitas vezes impulsionadores de inovação e mudança, tá? A gente vai ver os jovens aí promovendo e impulsionando inovações e mudanças dentro da sociedade, nas relações que são construídas ao longo da vida, tá? A gente vai ter também, olha só, esses jovens trazendo novas abordagens, tecnologias e soluções para problemas antigos, estimulando o progresso e a adaptação da sociedade a novos desafios. Então, o jovem ele vai ter ali a forma de ser protagonista através da inovação e criatividade. Também tem a questão da mobilização e engajamento. Olha só, os jovens têm capacidade de mobilizar e inspirar outros a se envolverem em causas importantes, seja por meio de manifestações, petições online, campanhas de conscientização ou voluntariado. Sua energia e entusiasmo, turma, podem catalisar, aumentar, ampliar movimentos sociais. Então, percebam a importância e ampliar o impacto das iniciativas de transformações sociais, tá? Então, a mobilização e engajamento é um meio importante de promover ali o protagonismo juvenil. E a conscientização e educação. A participação dos jovens também é crucial para aumentar a conscientização sobre questões sociais e promover a educação cívica e política. Eles têm o poder, vocês têm o poder de influenciar suas próprias redes sociais, de influenciar a comunidade que vocês estão inseridos, disseminando informações, debatendo ideias, trazendo ideias para serem discutidas dentro da comunidade e promover ações concretas para promover mudanças positivas dentro da sociedade, tá? E também é importante a gente pensar, olha só, na questão do futuro sustentável. Como futuros líderes e tomadores de decisões, porque é isso que vocês vão se tornar, é isso que vocês estão caminhando para se tornar, vocês têm um interesse direto na construção de um futuro sustentável e inclusivo. Sua participação ativa na formulação de políticas e na implementação de programas sociais
pode garantir que as necessidades e preocupações das gerações presentes e futuras sejam levadas em consideração, tá? Seja levado em consideração. Então, vejam quanto é amplo a forma da gente tomar ali iniciativas para ser protagonista dentro da nossa comunidade. E aí, professor, traz um outro pensamento para vocês. As minhas contribuições para uma sociedade mais justa, né? Os jovens desempenham um papel fundamental na construção de uma sociedade mais justa e equitativa, tá? Suas contribuições podem assumir várias formas e impactar diversos aspectos da vida social, econômica e também política, certo? Nossa, professor, estou adorando a aula e já entendi que nós precisamos ser protagonistas e tomar iniciativas para contribuir com o meio social de que fazemos parte. Mas como a gente pode fazer isso? Exatamente, Cleisvan, que bom que você está curtindo a nossa aula, que bom que você está gostando e está aprendendo aí como ser uma protagonista, ser ali protagonista juvenil dentro da sua comunidade, na sua vida, né? Fazer e promover mudanças. Então, a gente pode trazer e promover mudanças de várias formas dentro de uma sociedade, promovendo aí uma sociedade cada vez mais justa, certo? Olha só. Então a gente pode promover aí mudanças que vão trazer transformações dentro da comunidade. E olha só as formas que você pode trazer e promover essas mudanças dentro da comunidade. Através do ativismo social e político, através da inovação e empreendedorismo, através da educação e conscientização, através do voluntariado e serviços comunitários, através da advocacia por mudanças institucionais e promoção da diversidade e inclusão. Como assim, professor? Olha só, turma, através do ativismo social e político, vocês podem liderar movimentos sociais e políticos que buscam justiça e igualdade. Jovens geralmente têm a energia e a paixão para levantar questões importantes, mobilizar pessoas e pressionar por mudanças significativas, tá? Na questão da inovação e empreendedorismo, como é que a gente pode fazer isso? Trazendo novas ideias e perspectivas para resolver problemas sociais através do empreendedorismo social, os jovens podem criar iniciativas, criar empresas que vão abordar questões como pobreza, acesso à educação, saúde e meio ambiente, tá? Então vejam que dentro da inovação e empreendedorismo a gente pode fazer muita mudança, promover muita transformação. Na educação e conscientização, os jovens têm um papel crucial na educação de seus pares e comunidades sobre questões de justiça social. Eles podem promover a conscientização sobre temas como direitos humanos, diversidade, inclusão e justiça racial através de campanhas, eventos educacionais e até mesmo através das mídias sociais, né? Então a gente pode promover aí mudança através da educação e promover aí a conscientização, certo? A gente tem também outros pontos, olha só. A gente tem o voluntariado e o serviço comunitário, né? Como a gente viu agora há pouco na nossa tela. Os jovens, muitas das vezes, se envolvem em atividades de voluntariado e serviço comunitário, contribuindo, turma, diretamente para melhorar as condições de vida das pessoas em situação de vulnerabilidade. Isso pode incluir trabalhar em abrigos, programas de alimentação, educação de crianças carentes e entre outros, certo? Também temos a questão da advocacia por mudanças institucionais. Os jovens podem advogar, podem brigar ali e promover mudanças nas questões políticas e instituições governamentais para promover justiça social. Eles podem ali se envolver em atividades de lobby, escrever cartas para legisladores,
participar de protestos e até mesmo concorrer a cargos políticos para promover reformas significativas, tá, turma? Então, vejam que existe aí uma variedade de formas da gente poder contribuir com o protagonismo e se tornar ali protagonista dentro da nossa comunidade. Mas não para por aí, porque a gente também tem a promoção da diversidade e inclusão. Os jovens têm um papel crucial em promover ambientes mais inclusivos e diversos em suas escolas, locais de trabalho e comunidades. Eles podem defender políticas e práticas que promovam a igualdade de oportunidades para todos, independente de raça, gênero, orientação sexual, religião ou origem étnica, tá? E também desafiar estereótipos e preconceito. Os jovens podem desempenhar um papel ativo na desconstrução de estereótipos e preconceitos que perpetuam a injustiça social. Eles podem desafiar atitudes discriminatórias e promover uma cultura de respeito, tolerância e aceitação. Certo, turma? Olha só, essas são apenas algumas das maneiras pelas quais os jovens podem contribuir para uma sociedade mais justa, tá? São apenas algumas das maneiras que você pode contribuir para uma sociedade mais justa. Seu engajamento e compromisso são essenciais para impulsionar mudanças positivas e criar um futuro mais igualitário e inclusivo para todos, tá? E aí, turma, olha só, o projeto de vida acaba tendo um impacto social, olha só, o impacto social do seu projeto de vida. O impacto social do seu projeto de vida pode variar dependendo dos objetivos e valores individuais de cada pessoa. A gente tem aqui, mais uma vez, os diferentes campos que podem ser afetados, né? Promoção de mudança social, você pode, através do seu projeto de vida, inspirar os outros e promover essas mudanças dentro da sociedade que você está inserido, promovendo aí essa inspiração para outros jovens, motivando aí os novos jovens que estão chegando para também promoverem essas mudanças e se tornarem protagonistas dentro da comunidade em que vocês estão inseridos ou que eles também vão estar inseridos, já estão e vão estar participando de forma mais ativa no futuro, podem contribuir para a comunidade, promovendo mudanças, trazendo melhoria, identificando ali o que, que pode ser melhorado, de que forma a gente pode contribuir e trazer transformações e mudanças para a comunidade em que nós estamos inseridos. Através dessa atitude de se tornar protagonista, você também desenvolve habilidades sociais, acaba se tornando, promovendo aí exemplos de autenticidade e criando aí as redes de apoio, né, para promover essas mudanças sociais. Olha só, no geral, o impacto social do seu projeto de vida pode ser significativo e positivo, tanto para você quanto para os outros ao seu redor. Veja que você pode influenciar, de certo modo, toda a comunidade que você está inserido, todo o meio social em que você está inserido. Ele pode ajudá-lo a encontrar um senso de propósito e significado em sua vida, ao mesmo tempo em que contribui para o bem-estar e o progresso como um todo. Certo, turma? Então, vejam que você pode trazer aí um impacto. Ser protagonista pode trazer um impacto para o seu projeto de vida e para o meio social em que você está inserido. Certo, Cleidisvan? Certo, professor. Adorei a aula de hoje. E acho que agora chegou a hora da gente pensar e começar a ser protagonista em nossa vida. E vocês, o que acham disso? E aí, o que vocês acham disso? Será que chegou a hora de vocês pararem, colocar o pé no chão e pensar que chegou a hora de promover mudanças, se tornar protagonista dentro da sua comunidade, dentro da escola, dentro da sua comunidade, dentro da sua cidade, dentro do seu estado, dentro da vida das pessoas que vão estar ali ao seu redor,
trazendo e se tornando ali um exemplo positivo, sendo uma referência de um protagonista, de um jovem que tem iniciativa, que promove mudanças e que busca melhoria para a sua comunidade, fica aí este recado para vocês refletirem sobre isso, tá? Talvez, talvez não, chegou a hora de você tomar iniciativa e ser um protagonista juvenil. Até a próxima, turma!